Meninas, estou aqui na feirinha de rua da Rodrigues dos Santos. Olha o que eu achei para vocês. Moda inverno, esses conjuntos, R$ 50 PMG. Olha que lindo. Olha só, que bacana. Ó, gente, fica em frente à Lery Bug do número 435. Ó, lá no final a gente tem o Vaultier. Olha só que lindo esses conjuntos, gente. Olha, gente, R$ 50, tá? Olha, de capuz. Ó, não é muito grossinho, tá? Ele não é forrado, ó. Não é forrado. Mas é um bom conjunto aí pra meia estação, bem bacana. Bonito, né, gente, esses conjuntos? Tem o vinho, o preto e o branco, ou off. Olha que lindo. Meninas, mais uma banca aqui, ó, em frente ao número 450, ó, R$ 15 essas blusinhas de manga compridinha. Que bonitinha, a infantil tá 13, tá? Olha que gracinha essa, e as de adulto estão 15, ó, são esses dois modelinhos que ele tem, na realidade um só, né, pela... Olha, gente, é uma lãzinha. É tamanho único, né? Não, tem tamanho M, não. M, G e GG. Olha, gente, tem M, G e GG. É uma lãzinha, tá? Ó. Mas olha, é bem bacana pra você usar agora no inverno. Olha que legal. E aí, Magrela? Né? Coloca com um blazerzinho, fica bacana, hein, gente? Meninas, olha que bacana essa banca que eu achei em frente ao número 460 aqui da Rodrigues dos Santos. Blusinhas de suede tem tamanho PMG, R$ 15. Olha só, gente. Olha essa cor. Olha isso. Olha que bacana. Essas blusinhas usam muito no inverno, né? E tem com um lacinho. Essa também é 15? Também é 15. Não. E a calça é 30, né? Calça 30 de suede, gente. Ela é flare, ó. É uma calça flare, R$ 30 de suede. Tem tamanho PMG. Olha só que linda. A saia de linho tá quanto? Quanto sai a saia? Tem tamanho também? Saia de linho sai 35. Maravilhosa, tem tamanho, gente. Olha que linda. Ó, bacana, né? R$ 30 saia de crepe com tamanho. Olha só esse babado, gente. Que linda essa saia. R$ 30. R$ 40 a saia longa de linho. Ela fica de frente aqui com a Mikasa no 176 da Rodrigues dos Santos. Tudo 10. Olha, gente, o vestidinho é 10. O body é 10. Olha, tudo R$ 10. Tudo tamanho único também, tá, gente? Olha que bacana o vestidinho, R$ 10. É suplex, tá? Ó, suplex, ele não tem cartão, gente. A maioria das bancas que ficam na rua não tem cartão, né? Às vezes o pessoal pede, mas não é porque a gente não quer mostrar, porque não tem mesmo. Então a gente dá a referência, né, da esquina, da loja que fica em frente. Olha que bacana, gente. Legal, né? Bastante coisa, os bodies estão a R$ 10, gente. É de suplex. Ó. R$ 10, gente, esse body, tá? Não sei se tem muita elasticidade, não tô percebendo muita elasticidade, mas tá valendo. Olha, a banca tem muito body. Meninas, dá uma olhada nesta outra banca que fica na rua Rodrigues dos Santos, em frente ao número 460, ele não tinha cartão no momento. Gente, olha cada estampa dessas saias plissadas.
Malha crepe, gente, o tecido é muito gostoso. Eu acredito que deva ter um caimento bem legal. Tem tamanho PMG. A calça também é o mesmo tecido, estilo jogger, R$25, gente. Olha só que bacana essas estampas. Gente, a longa R$45, a curta R$40. Olha essa animal print, muita tendência nessa banca, tá? Ele só trabalha com essas saias. Olha essa com fundo azul, gente, coisa mais linda. Essa é uma curta, tá? Tanto essa azulzinha quanto a preta. Eu achei muito linda a saia dessa banca, né? Olha, bem bacana, na rua Rodrigues dos Santos. Olha as estampas que tem. Legal, viu, gente? Venham conferir essa banca. Ó, em frente a esta loja do número 460, 464. Ela fica bem de esquina, viu? É fácil de achar. As saias estão todas penduradas. Olha só, que coisa mais linda. Olha essa preta, gente. Né? Coloca com uma blusinha mais neutra na parte de cima. Fica perfeito o look, né? Olha, muito bacana. Gostei muito dessa banca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem o seu like, se inscrevam no meu canal. Beijos, obrigada!